It's an all-out turf war with more weapons, more moves, and more outrageous action than before. Mr. X has hatched the ultimate evil plot, but he didn't count on a bone-crunching counterattack from Blaze, Axel Skate, and the newcomer Dr. Zed. Hit him like a ton of bricks with Streets of Rage 3 from Sega. Nos últimos tempos têm surgido remakes e remasters de jogos clássicos que procuram explorar a nostalgia dos jogadores com mais idade, mas visualmente apelativos para chegar a uma nova geração de jovens. Mas há jogos e séries muito perigosos de se voltar a mexer, e Streets of Rage 4 certamente que é um deles. O legado da trilogia original, lançado nos anos 90 pela Sega na Mega Drive, é um dos mais valiosos no género beat'em up, um formato estupidamente popular nos salões de arcade e nas consolas domésticas de 16-bits, mas que se foi perdendo ao longo dos anos, e atualmente, tirando alguns indies, é um género praticamente morto. Na sua época, a Sega e a Capcom inundavam com propostas sucessivas títulos do género de grande qualidade, destacando-se Cadillacs and Dinosaurs ou Golden Axe da Sega, mas Streets of Rage foi a resposta direta ao multi-premiado Final Fight da sua rival. Depois deste pequeno regresso ao passado, a Dotemu continua a adicionar ao seu catálogo diversos jogos clássicos com novas roupagens. A empresa francesa apoia e financia os pequenos estúdios indie a desenvolver novas versões de clássicos, garantindo que a sua licença oficial para lançar sequelas, em vez de um simples remake. E Streets of Rage 4 é um exemplo de como trazer uma sequela de uma trilogia que os fãs conhecem muito bem, traduzindo para a atualidade. E é empreitada com a Balizard Cube, um estúdio francês que já nos tinha oferecido Wonder Boy de Dragon's Trap, na mesma premissa, de atualizar os clássicos. Teve ainda o apoio da Guard Crush Games, equipa apaixonada pelo género, que resolveu lançar Streets of Fury, uma paródia a Streets of Rage em que as personagens são digitalizações de pessoas reais. Hilariante, mas chamou a atenção pela sua jogabilidade, sendo agora premiada com a produção do novo jogo da série que a inspirou. Relativamente a Streets of Rage 4, os estúdios acertaram em cheio naquilo que se pretendia. A jogabilidade clássica foi traduzida na perfeição, revelando-se frenética e fluida, fazendo regressar as personagens icónicas dos jogos originais, como o Blaze, o Axel e o Adam. Mas talvez o elemento que salte imediatamente à vista é a sua componente visual. Em vez de já cansativas homenagens aos clássicos em pixel art emular os 16-bits, o estúdio optou por um aspecto cel-shading com motor próprio, com um cartoon muito detalhado. É uma forma muito bem conseguida de se aproximar visualmente aos clássicos, mantendo o ambiente em 2D, mas não faltando os típicos elementos de parallax, dando animação aos cenários de fundo para maior efeito de profundidade. Mas note-se que há muita atenção ao detalhe no que diz respeito a reflexos, sombras, iluminação, como o estúdio tem mostrado em diferentes making-ofs. As poças de água ou o próprio piso brilhante refletem as sombras e animações, e as personagens reagem à iluminação geral do ambiente dos cenários. O seu design, com traços grossos, fazem parecer que saltam de uma banda desenhada japonesa. Há muitos detalhes para descobrir, incluindo a possibilidade de bloquear conteúdos retro ao longo dos modos de jogo. E a acompanhar a ação, não poderia faltar a banda sonora, frenética, a pautar os momentos tensos, entre sequências de eletrónica com sintetizadores New Wave dos anos 80. As músicas são variadas e são embelezadas com o som dos murros e pontapés que ajudam a realçar ainda mais o impacto dos golpes. E se dúvidas houvesse, os estúdios conseguiram convencer o lendário compositor Yuzo Koshiro, o responsável pelas músicas dos jogos anteriores, a contribuir com algumas faixas para o novo capítulo. Tal como aos jogos originais, o objetivo do jogo é simples: bater em tudo o que nos aparece à frente, os inimigos, os punks, os lutadores de artes marciais, motoqueiros e outras aberrações são enfrentados com um leque de combos que cada personagem consegue fazer. Há ainda inúmeras armas para recolher, desde facas a tubos, tacos ou mesmo shurikens e granadas. Há sempre uma quantidade considerável de inimigos no ecrã, os quais podemos agarrar e arremessá-los. O melhor de tudo é que a ação, além de ser fluida, responde muito bem aos controlos, e isso era um dos aspectos mais atraentes nas máquinas arcade, a tradução imediata das combinações de botões. Ainda assim, há que conhecer alguns movimentos, porque algumas animações não podem ser interrompidas, levando a receber dano pelo risco, e isso ainda é mais satisfatório quando sentimos o impacto dos golpes no próprio comando, através da vibração, algo que não existia há mais de 20 anos atrás.
Cada personagem tem um estilo de combate diferente, com vantagens e desvantagens. Uns são mais lentos e fortes, outros mais rápidos e ágeis, mas batendo com menos força. Mas o que os distingue são duas habilidades únicas. Uma delas drena energia, e só podem ser utilizadas em caso de emergência. No entanto, quando gastam essa habilidade, a respectiva barra pode ser recuperada batendo nos inimigos, desde que não se deixem tocar. É um gamble divertido, que permite desencadear golpes poderosos, que mantendo o fluxo de ataque vai simultaneamente curando. A outra habilidade é uma espécie de bomba, em que a personagem faz um ataque de área poderoso, mas gasta estrelas que vão recolhendo durante a missão. Dando exemplos de diferenças das personagens, Axel é mais fraco de pernas, porém, a sua habilidade especial coloca os seus punhos em fogo, fazendo um poderoso juggle com os inimigos. Já Blaze e Adam jogam mais que os pés, conseguindo arremessar os inimigos para longe com os seus golpes. Inicialmente, o jogo oferece mais duas personagens novas. Cherry Hunter é filha de Adam Hunter e utiliza uma guitarra nos seus combos especiais. Já Floyd Uriah é um musculoso com braços mecânicos capaz de agarrar inimigos à distância. Há muitas outras personagens para desbloquear. Dos jogos clássicos, claro. Prometendo não só manter a qualidade dos originais, os estúdios trabalharam para tornar este formato clássico atual. Em primeiro lugar, pelo suporte de 4 jogadores na mesma consola, prometendo um caos de inimigos a saltar por todo lado. Mais impressionante é que podem jogar online. Neste caso, apenas para 2 jogadores. E pelos testes que fiz no PC, sem qualquer lag, demonstrando um netcode bem afinadinho. Basicamente podem abrir a vossa partida ou encontrar qualquer jogador desconhecido para jogar, escolhendo qualquer tipo de missão ou local. Ou dificuldade, caso não tenham amigos com o jogo, e podem mesmo ativar o microfone e comunicar com essa pessoa. A experiência em multiplayer é neste caso bastante importante para os jogadores que querem explorar o jogo mais a fundo, pois estão disponíveis 17 personagens retro clássicas para desbloquear. Depois de acabarem o modo história, que é muito curta, diga-se passagem, com 3 horas apenas, os níveis abrem-se em dificuldades superiores, assim como o modo arcade, que desafia a acabar a história com apenas um crédito e sem a possibilidade de gravar pelo caminho. É como se tivessem uma moeda para uma tarde inteira na máquina arcade. O jogo inclui ainda o modo Boss Rush, para enfrentarem bosses sucessivas, mas apenas têm uma vida para chegarem mais longe possível. É difícil, de facto. Há ainda o modo Arena, que é um formato PVP para jogarem contra amigos, incluindo a componente online. E mais uma vez, o suporte online funcionou muito bem. Apesar de ter um modo história curto, os restantes modos e dificuldades elevam bastante a dificuldade e criam uma grande longevidade para o jogo. Este é um daqueles jogos que necessitam ir aprendendo muito bem os golpes das personagens, mas também os movimentos de cada inimigo, para estar sempre preparado, e só assim se consegue avançar pelos cenários mais difíceis. De um modo geral, esta nova versão é uma grande surpresa, não só por trazer para a atualidade uma série parada há 26 anos, como faz com brio, com uma jogabilidade impressionante, de nos fazer tremer as mãos de tanto esmagar o botão, que dá-me as vontade de investir num sistema de joysticks de arcade. E este é o caminho para o revival dos velhos jogos arcade. We'll be right back.